Yaba. Bu yaba, yaba. Gösteri. Yaba yaba. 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 Woohoo! Loucura! Loucura, loucura! Não sei se eu consigo passar aqui, velho. Tem ninguém aqui. Do e querendo. Loucura, loucura! Uhul! Tiro! Acá, acá, acá! Acá, acá, acá! Nossa senhora, rapaz! Um pouco. O cara tá vendo? Tá vendo? O cara tá tirando sem parar. Tá vendo? Ele tá no buraco lá, só esperando eu mexer. Então vou. Cocoiru, abre, abre, mete, abre. E goitará. Ora, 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 ora. Yamakara. Puta, eu vou ter que sair daqui, velho. Yamakara. Tá vendo? Tá vendo? Deixa o cara se morrer que eu entrar. Achei, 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 achei. Uhum. Iru, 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 iru. Yama, cochiga, hidariga. Uah, hito. Uruka. Então, vou não, porque ele tá no mato lá e não vai ter jeito. Eu vou descer com ele ali embaixo. Meu cara já tirou. Cri, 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 cri. Acertei umas 10 na cara dele, não quer morrer não, velho. Acabou, acabou bala. Morreu, cara, morreu. Cara, foi bom agora o jogo, cara. Se o cara não tivesse medo, eu tinha morrido. Mas vamos ganhar. ちょっと死んでよかったよ。誰が俺が助かった、あなたか。みんな、みんなおいで。助かった人誰かな。面白かった。